Agora o Sininho vai soltar uma chuvinha, que é tradição. São João sem chuvinha não é São João. Vai, Sena! Ei, olha a bomba! Eita, bobinha! Vamos ligar aqui, galera! Vamos ligar aqui! E agora soltando aqui uma chuvinha pra animar aqui a galera, pessoal! É! Faz um coração! Vai, Cudu! Uhul! E ele vai pra cima do fogo. A mulher, essa foi muito bonita! Pegar no sol e ser cega! Menina, essa chuvinha boa demais, galera! Essa valeu o dinheiro, viu? Essa é top, viu? Essa aqui é o dinheiro bem Vai fácil. ser 3 reais. E agora pra soltar essa aqui? Mas... Manda o fio. Cadê ela? Olha como solta uma chuvinha bonita. Eita, como ri!